Olá, rainha, seja muito bem-vinda ao Rainha no Trono, um programa semanal onde eu entrevisto uma das minhas alunas do programa Magra Após os 40, que obtiveram inúmeros resultados emagrecendo, acabando com a barriga da menopausa, se livrando de dores, de insônia, recuperando energia, se livrando de remédios, se livrando do calorão, melhorando secura vaginal, ou seja, a lista de benefícios é gigante. E a rainha se senta aqui para te inspirar, para mostrar que você que está vivendo todos esses problemas que eu chamo de ciclo da ruína da menopausa, que você não tem que viver, você não precisa passar por isso. A rainha de hoje é a rainha Ilma Barreto, que não só eliminou há mais de 2 anos, 23 quilos, se mantendo magra até hoje, se liberou, se libertou, né? Mandou embora, conjuntamente, inúmeros sintomas da menopausa, que você pode estar passando por isso. E hoje ela vai te mostrar que é também possível você conquistar tudo o que ela conquistou. Então, vamos lá, para você se inspirar. Olá, Ilma, seja muito bem-vinda mais uma vez. Você aqui dispondo do seu tempo para inspirar, para contribuir, para mostrar para muitas rainhas que estão nessa fase da menopausa climatério, com sobrepeso, barriga da menopausa e uma série de sintomas associados a todo esse processo decorrente, tanto do desequilíbrio hormonal, mas principalmente somando com desequilíbrio metabólico. E você vem para inspirar, mostrando que é possível não só emagrecer, não só se livrar de muitos dos sintomas da menopausa, mas também se manter magra há mais de 2 anos. Por quê? Emagrecer já é algo que todo mundo acha difícil, quase que impossível. Mas muitos conseguem emagrecer. Mas se manter magra, com certeza tem que ter uma sabedoria plena, né? Uma consciência de como fazer. Porque as adversidades do dia a dia vêm aí. Mas a partir do momento que se aprende, que se traz o controle, isso é para toda a vida. Então, gratidão pelo seu tempo doado. Parabéns, eu vou deixar você contar a sua jornada. Apesar de você já ter, eu já conhecê-la, tem muitas rainhas que vão te assistir, que vão se inspirar e que precisam da sua história para acreditar que elas também conseguem. Ilminha, é com você, apresente-se, túnel do tempo, 4 anos atrás, 3, 4 anos ou mais, como que era a vida da psicóloga Ilma Barreto? É com você. Olá, rainhas. É uma satisfação muito grande estar aqui, né? Agora com uma vida totalmente renovada, né? Com um corpo diferente e uma cabeça também muito diferente, né? Com tudo que eu aprendi no programa Magra, né? E agora, né? Na escola maravilhosa, né? Eu tenho 54 anos, então esse processo da menopausa, do climatério, veio se apresentando para mim há uns 10 anos atrás, então os sintomas foram se intensificando, né? Começou muito suave, eu sempre tive um corpo muito magro, sempre me alimentei muito bem, né? Assim, com alimentos saudáveis, que eu julgava assim, extremamente saudáveis. Então eu vinha nesse processo ali, iniciando ali os sintomas e um sobrepeso. Só que eu não associava a essa fase do climatério, tá? Era como se fosse somente. Eu pensava só apenas no sintoma, né? Para mim aquilo era um sintoma, uma doença que eu estava tendo, mas eu não fazia a ligação, né? A associação com essa questão de climatério. No início foi assim. Então eu comecei a ter bastante infecções urinárias, desconforto nessa região, né? Infecções de repetição. Começou ali, eu tinha o sobrepeso, eu fui adquirindo peso com o passar desse tempo aí, 10 anos para cá. Fui perdendo a qualidade do sono, né? Meu sono foi ficando bem defasada, fui dormindo muito pouco, então criou aquele círculo vicioso, né? Não dorme bem, não
tem um dia produtivo, tinha dores de cabeça, de cefaleias, assim, constante, aquelas de tensão, sabe? Que você já, eu já acordava com ela, né? Já acordava, botava o pezinho no chão ali, já abria os olhos com ela, botava o pé no chão, aquilo latejando, né? Muito forte. Eu também iniciei nessa fase, o calorão, né? Acho que o último foi o calorão. A última coisa, aqueles calores, assim, que no momento que eu tinha que parar tudo, eu falo que era a pausa para o calorão. Se eu tivesse conversando com alguém, atendendo algum cliente meu, algum paciente da unidade onde eu trabalhava, eu tinha que parar, respirar, pedir para a pessoa guardar um pouquinho, aquilo era segundos, mas eram segundos que tirava a minha atenção, eu tinha que mudar, né, o ritmo da conversa ali atrapalhava muito, porque você imagina, você está dentro de um processo terapêutico, atendendo um paciente, de repente dá o calorão e o paciente está falando uma coisa dele ali, uma intimidade, alguma coisa que foi difícil para ele chegar. Aí ele chega, você fala assim: espera só um pouquinho, deixa eu melhorar, que eu não estou bem. Mas você está passando mal? O que que é? Não, é normal, é assim mesmo. Era constrangedor passar por isso, né? Aí tinha que parar, eu tinha que dividir essa minha intimidade que eu não queria com a pessoa, né, que eu estava cuidando, mas também não estava bem. Então é muito absurdo essas coisas assim, né? Além do calorão, do peso, da insônia, da cefaleia, tinha as dores articulares. Então era assim: dor no ombro, dor na perna, dor no joelho. E aquela questão que é bem constrangedora também, que é o formato do corpo, né? Que vai mudando, então vem a barriga, né? Aquela gordura que fica ali, que parece que a gente está gestando, né? E é constrangedor também, porque você muitas das vezes é confundida, né, com uma grávida, com alguém que tá gestando, né? E é uma saia justa, como que você sai diante de uma questão dessa? Às vezes você está no grupo de amigos, uma pessoa que tem um tempo que não te vê, passa e fala: nossa, você está grávida? E a pessoa também fica constrangida quando você diz não. É complicado, é uma situação difícil, né? Nossa. Assim, Acaba com o mental de qualquer mulher, né? acaba, né? Então, ser confundida com uma gestante é ruim. Se eu tivesse gestante, estava ótimo, maravilhoso, não tem problema algum, tinha problema algum, mas não estava, né? Então, é complicado. Então, eu comecei a fazer perguntas e buscando as respostas, né? Eu queria uma resposta para aqueles sintomas. Passei em diversos médicos. Ouvi o que quis e ouvi o que não quis, né? Deixa para lá essa parte aí, né? Que é constrangedora também. Até que em 2019 eu resolvi entrar na internet e comecei a buscar, né? E te encontrei, né? Te encontrei em 2019, do meio para o fim, assim. Aí comecei a assistir, eu achei muito interessante a postura, né, sua, a firmeza no falar, mas eu ficava ali ouvindo, então eu já pegava o celular, colocava o foninho de ouvido, né? Eu chegava em casa, sempre que você fazia programas, lives à noitinha, né? Assim, então eu chegava em casa, toda doída, toda quebrada, toda arrebentada de tudo, né? Mas eu falava: não, vou seguir. Aí eu ficava seguindo, ouvia as lives antigas, entrei lá no YouTube, peguei tudo que era antigo e eu ouvia. Qualquer minutinho que eu tinha do dia, de espaço, de tempo, eu colocava o fone, né? E fazia ali as escutas, o escutava mesmo, às vezes anotava e ia testando. Ah, ela falou desse alimento, mas eu como isso. Mas isso não é saudável? Ah, tá. Peraí, vou fazer uma experiência. Que sabe, São Tomé? Vou ver para crer. Oi, Ilma, só com as dicas do conteúdo gratuito você emagreceu quantos quilos com conteúdo Vamos gratuito? fazer uma conta aí, ó. De Vamos lá. 81 para 74. Eu sempre falo que é 6, mas é mais, né? É, 7 quilos. É mais, ó. 7 quilos com conteúdo gratuito. É legal enfatizar isso, porque quem
te assiste pode falar: ah, mas como que eu emagreço? O conteúdo está todo disponível, como a Ilma fez. Então, só Todo, para todo, trazer todo. para, ó, dá para emagrecer. Então, para começar, ah, o que que eu faço agora? Você termina de assistir, aí vou falar: eu tenho que aprender sobre esse conteúdo Fé, gratuito. né? Você já havia emagrecido com conteúdo gratuito? O que te fez tomar a decisão para investir ao invés de continuar no gratuito? Qual foi o divisor de águas para você nesse período? Primeiro que eu falei, bom, se o gratuito é assim, você imagine aquele que eu vou investir. Se eu obtive esse ganho com esse conteúdo assim, né, e a certeza de que dá certo, imagina o que que eu não vou aprender com as aulas no privado, né? E aí foi maravilhoso. E aí, na verdade, quanto você eliminou no total no programa Magra, estando comigo? E em quanto tempo? 23 quilos. Uau! Uau, irmã! 23. Porque, ó, eu eliminei mais 17 depois dentro do programa, né? Que Uau! foi, por aí, foi 23. A vida da Ilma com 23 quilos a menos. Ilma, o que mudou? Como é Tudo. que é essa vida agora? Você já listou os sintomas, e os sintomas eles trazem o que eu chamo de ciclo da ruína, porque não é ter o sintoma. É o que afeta o pessoal, o conjugal, o familiar, o social, o profissional, o intelectual, o espiritual, né? O todo, são todos os pilares da vida que são afetados. Que provavelmente o seu e de qualquer outra rainha aqui, o seu que já é coisa do passado e alguém que está vivenciando isso, hoje a vida está um caos, um caos. E a mulher está nessa peregrinação que você já passou Sim. também. É especialista X, Y, Z e ninguém resolve. Como se tivesse um buraco negro nessa fase para a mulher que está na menopausa, no climatério. Porque o foco não é, vai na essência do problema, vai na raiz do problema. Buscam resolver os problemas e isso é maquiar uma pele suja. Hoje, o que mudou, se você for hoje, os pontos mais relevantes da sua vida hoje que foram impactados por essa eliminação de peso, por menos 23 quilos, que parece estético, né? Mas é um ganho, é uma conquista muito além do estético que vem de brinde. Como é hoje, Sim, Ilma? então, isso é verdadeiro, porque o peso, né, a gordura, ela tá ali, os 23 quilos embutidos ali, tá a insônia, né, estão as dores, a irritabilidade, a falta de movimento, né, tá tudo isso embutido. Sem contar que eu esqueci de um detalhe que é importantíssimo, que era o apetite. Eu tinha um apetite voraz, né? Eu lembro. Eu tinha um apetite voraz, assim, que parecia uma compulsão alimentar, né? E hoje eu fico questionando, às vezes, muitas pessoas que me procuram e falam: ah, eu não consigo emagrecer porque eu tenho compulsão alimentar. E esses dias eu pensando nisso, né? Será que é uma compulsão alimentar ou é uma falta de nutrição adequada, né? E muitas das vezes a gente fala assim: ah, eu tenho uma compulsão. É como se a compulsão fosse a sua amuleta. Ó, eu não emagreço porque eu tenho compulsão, tá? Problema não sou eu. Problema, eu faço tudo certinho, mas eu sou compulsiva, tá bom? Então você entenda isso, que eu não emagreço por isso. Não é isso. Então acho que quem pensa que, ah, eu tenho compulsão, dá uma olhadinha primeiro, vê se, investiga, vê se é isso mesmo, né? E dentro do programa a gente aprende isso, a diferenciar essas coisas todas, esses sintomas todos. Então, no meu caso, era uma nutrição inadequada. Então, não tinha uma saciedade. Então, essa gordura, esse excesso de peso me trazia tudo isso, né, que eu falei. E depois que eu eliminei tudo, essa quantidade de peso, o sono voltou à excelência. É que eu sempre fui uma pessoa de acordar, dormir bem, acordar bem. Então virou o sono da juventude de novo, né? Então dormi bem, não tenho mais as infecções urinárias, né? Já não tenho há muito tempo, há bastante tempo já. O sono, o cabelo. Cabelo melhorou, a unha melhorou. Também não tinha falado da unha, mas as minhas unhas esfacelavam, assim, elas saíam, né? Claquelavam. Tanto a unha do pé quanto a da mão melhorou bastante.
cabelo, unha, a questão da visão, né? Que eu falei que eu não dormia, não enxergava bem, né? As dores desapareceram. Dor no joelho, no calcâneo, dor na coluna, que eu tinha muitas dores, isso desapareceram também. O calorão também foi embora. Por incrível que pareça, né? Bem antes de reposição e tudo isso, reposição hormonal e tudo isso, o calorão já cessou, né? Ele ficou muito pouco, e depois ele cessou. Isso só nesse período aí do término do programa. Eu acho que Uau. para falar em quanto tempo você emagreceu? Acho que uns 6 meses, porque, né? Acho que até menos, 5 meses por aí, eu já eliminei isso tudo, essa quantidade toda, tá? Eu Esse acho que, e para peso. as Jainhas que vão com certeza trazer os questionamentos. Você precisou malhar, fazer exercício? Não. Não. Você precisou tomar algum remédio para te ajudar no emagrecimento? Não, nenhum remédio. Na época você tomava algum hormônio, fazia modulação hormonal? Não, também não. Nem sabia o que era assim, detalhes, né? Não conhecia. Por quê? Para quem está aí falando, para quem te assiste, vai falar: ai, mas tomou algum remédio? Ai, mas precisou. Não, é impressionante isso. Não. Isso que é importante que a Ema traz para você, que é tudo de uma maneira natural, né? Isso é simplesmente fantástico. Eu quero só agradecer muito a você, né, e ao Luigi ter te trazido para a rede social. Nunca vou esquecer de agradecer ele, né, que te trouxe e assim, você está ajudando, ressuscitando pessoas, né? Está ajudando muita gente, muito. E vai ajudar muito mais, né? Quebrar esses tabus aí todo. E você comigo. Beijo no Com coração. certeza, nós duas aí. Para Um beijo. sempre. Agora você sabe que é possível sim você emagrecer e não só se emagrecer. Se manter magra e não só se manter magra, você se livrar de uma série de sintomas que estão associados não só ao desequilíbrio hormonal da menopausa, mas também ao desequilíbrio metabólico. O que você precisa? Estar com o profissional certo, estar na metodologia certa e, é claro, você precisa agir. E nessa sua ação, porque tem que ser uma decisão, os teus resultados de se manter magra, saudável, vão acontecer. Eu espero que você tenha gostado demais esse depoimento. Eu espero que ele tenha tocado no fundo do teu coração, te mostrando que tem uma luz no fim do túnel, que agora que parece que está tudo obscuro, que você pode seguir e daqui a pouco, em muito pouco tempo, a tua luz própria vai começar a brilhar. Um beijo no seu coração.